falar nesse lance de tiro na cara aí, lá no Jacarezinho, lá o que desencadeou a merda... Porque assim, no dia que rolou aquela parada lá, os moleques lá do quartel, que a gente tem um grupo, de manhã, a primeira coisa, eles já mandaram assim, mandaram a foto, acho que de um polícia, né, que morreu primeiro. Tiro na cabeça. É. Tinha um polícia lá e mandou umas fotos assim do polícia morto, falou assim, aí, negado, é o seguinte, quem tá na região do Jacarezinho aí, ó, irmão, vai dar merda. Fica todo mundo, se esconde geral, porque vai dar merda. E aí... Deu merda. Deu merda. E aí deu merda. Assim, eu já sabia antes de virar tudo, os moleques já tinham falado já no grupo. Cara, é... O que que esse cara foi fazer lá, com todo respeito? Tu sabe o que que ele foi fazer lá? Sei, sei, sei. Era uma operação contra o CV, denúncia de aliciamento de menores, molecada de 10, 8 anos trabalhando de avião no tráfico. Aí tinha inquérito instaurado, tinha um mandado de prisão, já tinha gente pra catar, tava indo buscar os caras. E aí no Jacarezinho tem aquelas barricadas, fora seu morro, né? E a equipe policial que foi lá foi pra dar cumprimento aos mandados e tal, mas quando chegou pra subir com o caveirão, tinha barricada. Você, como um bom atirador do exército, como um soldado reservista, deve se lembrar de um negócio chamado tiro amarrado. Não lembro. Não lembra? Você pega um local, ajusta teu tiro antes ali e você vai e coloca uma pedra para furar o pneu ali. Sim, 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 sim. Quando a pessoa sai do carro para furar, para ver o pneu, você dá um tiro na cabeça dela. Então eles chegaram, os policiais vieram fazer uma operação com um carro blindado, deram de cara com a barricada. Um policial teve que sair para tirar a barricada. Quando ele saiu, tomou um tiro de fuzil na cabeça, explodiu a cabeça. É, tiro de fuzil é GG. Cara, esse cara é parceiro de alguém a vida inteira, que nem vocês são. Você imagina, você... Vocês não vão sair de casa nunca, que nem a gente, e tomar um tiro na cabeça. Deu show. É incidente. Do nada, é incidente. Sim, mas você não tá indo em direção a ele. A probabilidade de levar é muito menor do que de policial. Muito menor. Infinitamente menor, cara. Então, você entendeu? E assim, cara, família, filha, tudo igual. E aí eles foram, então, por causa da morte desse... Não, era, a operação já estava em andamento. Entendi. Chegou 50... Porra, tu tinha da rouba, tu é o carioca safado. Porra, tu chegou... Vai dar merda, não vai? Chegou 50 polícia, o primeiro que saiu tomou um, explodiu a cabeça. Vai, aí eu te aí falo... Aí fudeu, vai dar merda. Não, Igor, nesse momento, você como cidadão carioca, você queria que, que o Estado, não vou usar o termo polícia, que o Estado virasse e falasse... Vamos voltar mais tarde, que está muito perigoso. Não. O Estado não dá ré. O Estado avança. E tinha que avançar debaixo de fogo. E se teu amigo tomou um tiro, explodiu a cabeça dele, você imagina o teu sangue. Você foi soldado, cara. Aquele cara que está do teu lado. O que o teu parceiro do rancho? Você for na situação e machucam ele? Você vai olhar, você vai ficar doido, cara. Você não vai... Ah, raiva. Você... Não, você vai terminar, perder a cabeça. Você vai terminar a operação. Você vai terminar a operação. E é o que eu falo. Gente de bem, trabalhador, fica. Fica numa cena dessa? Não. Se você trabalha, você fica. Eu vazo o mais rápido possível. Agora, se você pegou um fura porque você era um moleque enfiado no crime querendo pagar um sapo, virou pro traficante e falou, dá um fura que eu seguro. Eu dou um fura na tua mão pra você peitar a polícia. E a hora que a polícia vem, você tá com um fura, você recuar. Depois, como é que fica nossas contas? Eu, traficante-chefe, com você. Eu não te dei o fuzil? Como é que você não segurou os caras? Você quer ser corrida como? Você entendeu? Então, assim, quem fica ali pra peitar não é entregador de flor. Não é gente normal. Entendeu? Não tô falando que todos são culpados e tal. Sem hipocrisia, que o papo é reto, velho. Olha só. Mas, assim, porra, começamos a operação, estamos em 50, viemos fazer valer a lei, mandado do juiz, nosso primeiro homem sai, a gente tá no nosso país, na nossa cidade, e a gente é o Estado. Nosso primeiro homem sai e toma um tiro na cabeça. Como é que fica a cabeça dos outros 50? Né? E a gente continua na posição de baixo e tomando fogo. Aí você sai dali a ONU. A primeira matéria que eu peguei era Comissão de Direitos Humanos classifica como chacina ocorrido no Jacarezinho. Eu falei, mas tinha uma 3 horas que tinha acontecido, né? Eu falei, mas já tá na ONU isso? Peguei e abri a matéria. A deputada fulano da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, do Partido X, classificou como chacina. Porque ela é da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia. Ou seja, burocratizou uma parada não, que ela não sabia. Já jogou os policiais com uma marcha... Mas ninguém, cara, ninguém mostrou uma imagem, ninguém entrou no mérito da família do policial morto. Momento algum, ninguém pensou que tinha um trabalhador ali, alguém que não estava na subversão. Entendeu? Tomando um tiro na cabeça em trabalho. Nos Estados Unidos da América, a morte de um policial é um negócio... Cara, ninguém aceita a morte de um policial. Sabe por quê? Porque é o Estado... Quando você enfrenta um policial, você está enfrentando a lei do país. A gente, nós somos, nós temos que fazer valer a lei. Quando a polícia sai, o ser humano é sem vergonha.
né? Quando tem greve da polícia, em 24 horas, 48 horas, está tendo saque já. É verdade. Já está tendo saque. As pessoas, o tráfico já está aumentando. Então, assim, a gente faz valer a ordem. Se a gente anda, vai, volta, sobe, desce, se tem trânsito, se não tem, se existe uma organização, quem garante isso é a polícia através da força. Porque se ela não estiver ali com a força, o ser humano não respeita nada que não seja a força. We'll be right back.